passeio aqui no Parque de Aparecida. Aí pronto. É isso aí, galera. Um passeio aqui no Parque de Aparecida, na minha cidade. Legal, fazia alguns anos que eu não vim aqui, trabalhei aqui do lado, mas fazia um tempo que eu não vim aqui. Bem legal. Não sei se vocês viram, mas tem uma fila gigantesca. Fico imaginando o pesqueiro, o preço dele, mas caro. Quem gosta de pescar sabe. Tem uma aqui de 15 quilos. Show de bola. Fazendo de tartaruga. Vamos que vamos. Fazendo todo sentido aqui, passando Bob Esponja no telão, ó. Fazer sentido, ó.